Oi, eu sou a Alessandra Artesã e Crochê. Seja super bem-vinda ao meu canal no YouTube. Aproveita esse momento, se inscreve aqui no canal, deixa um joinha, gente, e nos comentários o que você acha desse lindo modelo, gente? Hoje eu trago o passo a passo de como confecciono, gente, esse lindo kit cozinha. É modelo Harmonia, né? Um modelo tradicional. Aí olha os detalhes do bico, gente, super lindinho esse bico. Com esse ponto cruzado, eu achei que ficou um amor. Olha a perfeição que ficou. Gente, então essa vai ser a nossa aula de hoje. Gente, eu vou confeccionar esse menorzinho com vocês. Então, e eu explico bem certinho, né? Como confeccionar ele em qualquer tamanho, que ele é super simples de aumentar. No meu caso aqui, gente, eu fiz ele em duas peças, porque é uma encomenda que eu tenho de uma cliente, né? Que pediu apenas duas, peça, duas peças. Aí eu, eu vou passar a medida que ficou desse, desse aqui, que é, é esse tapete que eu faço na videoaula, mas eu explico como fazer no maior também, tá bom, pessoal? Então assista esse vídeo até o final, que vocês vão, vão conseguir fazer o harmonia em qualquer tamanho que vocês quiserem. É, o tamanho da nossa videoaula aqui ficou: esse tapete aqui ficou de 60 centímetros de comprimento por 43 de largura, que era a medida que eu precisava para minha cliente, tá? Então, é, peso total desse desse com esse tamanho, ficou no tamanho de 314 gramas. E o maior, né, a gente, ficou com um metro de comprimento também, por 43 de largura. Que ele é super simples de aumentar, a gente. Assista ao que vocês vão conseguir fazer em qualquer tamanho. Material que eu confeccionei para fazer esse lindo joguinho foi tudo número 6, tá? Barbante número 6. Agulha 3,5. Eu usei tudo no 85% algodão. Cores da videoaula é o caramelo e o preto, tá? Uns detalhezinhos em preto. E olha que perfeição que fica. Gente, tô apaixonada nesse resultado. Então é isso. Espero que vocês gostem. Fiquem com a videoaula Vamos para o passo a passo. Então, gente, inicio aqui com uma lançada inicial. E vou subir um cordãozinho com 34 correntinhas. Uma, duas, três, quatro. 5, seis, sete, oito, nove, dez. Vou fazer 34 correntinhas como essas, tá? As correntinhas, gente, não precisa apertar muito, faz ela folgadinha, tá bom? Feito o meu cordãozinho com 34 correntinhas, vou laçar a minha agulha e vou cantar de trás para frente aqui, ó. Uma, duas, três, na quarta correntinha. Eu introduzo a minha agulha aqui dentro dela e vou fazer um ponto alto. E agora, eu vou trabalhar ponto alto sobre cada uma dessas uma correntinha, pegando a alcinha aqui da, no meinho dela aqui, ó. alcinha da, de cima da, da correntinha aqui, ó. Produzo a agulha dentro dela e faço um ponto alto. Vou fazer assim até chegar nessa, uh, na última correntinha que a gente iniciou aqui. Finalizei minha última, meu último ponto alto nessa última correntinha que a gente iniciou aqui. A gente iniciou como primeira, no caso, né? E a gente ficou com 32, 32 pontos altos, contando com essas três correntinhas que a gente usa para fazer, para virar o trabalho. tá, gente, aqui, gente, eu vou subir aqui uma, duas correntinhas que vai equivaler o meu ponto alto. Vou virar o meu trabalho, vou laçar a minha agulha e nessa carreira a gente vai trabalhar pontos altos cruzados. A gente vai tentar calar, né, gente? Essa, essa primeira carreira foi de pontos altos, então essa vai ser de pontos cruzados. Na próxima carreira, somente ponto alto. O ponto alto cruzado, gente, eu trabalho dessa forma aqui. Eu pulo esse próximo ponto alto que tem aqui, e vou vir no segundo ponto alto, aqui, ó. Nesse que contando com, na base, ó, primeiro e segundo, eu venho nesse terceiro ponto alto aqui, ó. Então eu deixo esse aqui esse por fazer. E venho aqui nele, e aqui eu vou colocar um ponto alto, direto. Eu vou laçar a minha agulha e eu vou voltar, vou trabalhar nesse ponto alto aqui, ó, nesse primeiro ponto alto da base que a gente pulou, ó. Eu volto nele e transpasso por cima desse ponto que a gente acabou de fazer, e faço outro ponto alto, normal, só que fica, ele fica cruzado, ó. Vou laçar a minha agulha, vou pular esse próximo ponto alto que temos aqui, e vou vir no segundo ponto alto e vou trabalhar um ponto alto direto. Veja que ele fica meio deitadinho, ó. Eu vou laçar a minha agulha e vou voltar nesse ponto alto que a gente pulou aqui, ó. E trabalho por cima, o um ponto alto por cima desse ponto que a gente acabou de fazer. Ficando também um ponto cruzado. Vou laçar a minha agulha, pulo esse próximo ponto alto e vou no, no outro ponto alto da frente e faço um ponto alto. Laço a minha agulha e volto a trabalhar no ponto alto que a gente pulou formando assim o nosso ponto alto cruzado. Laço a minha agulha, pulo esse próximo ponto alto e no outro eu faço um ponto alto. E volto a trabalhar sempre no ponto alto que a gente pulou para formar o nosso ponto alto cruzado. Vou trabalhar dessa forma por toda a nossa volta. Ele é bem simples de fazer e aqui a gente vai finalizar, né? Somente com um ponto alto aqui. Então eu volto com vocês para mostrar como tá ficando e iniciar a terceira carreira. Deixei aqui pra gente finalizar o último ponto alto cruzado juntas. Então, me sobrou aqui três pontos altos, contando com essa alcinha aqui de três correntinhas que a gente iniciou, né? Então, eu conto ela como um ponto alto. Então, eu vou pular esse próximo ponto alto e venho nesse penúltimo aqui, né? E faço um ponto alto. Ó, volto a trabalhar no ponto alto que a gente acabou de pular aqui, pra formar o nosso ponto alto cruzado. E ficou dessa forma que o nosso trabalho, olha. Que lindo que ficou de ponto cruzado, gente. Eu vou laçar a minha agulha e a gente sempre tem que terminar somente ele somente com um ponto alto, tá? Pra deixar a nossa peça alinhadinha. Então, como a gente vai finalizar somente com um ponto alto aqui, ó. Contando uma, duas, nessa terceira correntinha aqui, ó. Que fica bem na pontinha aqui, ó. Bem alinhadinha com o ponto alto. E aqui a gente finaliza com um ponto alto sozinho. Então, a gente iniciou com um ponto alto, né? Que essas duas correntinhas conta como um ponto alto. E a gente finaliza também com um ponto alto, ó. Então, como a gente trabalhou agora pontos altos cruzados, nessa próxima carreira a gente vai trabalhar somente pontos altos. Então, eu vou subir aqui duas correntinhas, vou virar o meu trabalho, vou laçar minha agulha. E agora, eu vou vir trabalhar ponto alto sobre ponto alto. Então, eu venho nesse próximo ponto alto que a gente tem aqui, no primeiro ponto alto aqui, e faço um ponto alto. no próximo ponto alto, um ponto alto. E a gente vai trabalhar aqui a nossa sequência de ponto alto, sem pular nenhum. É só ponto alto sobre ponto alto, normal. É só não vai ter, não é cruzado, né? só ponto alto sobre ponto alto até o final da nossa carreira aqui, ponto alto sobre ponto alto. Então a gente vai trabalhar dessa forma, ponto alto sobre ponto alto, até chegar aqui e a gente faz o nosso último ponto alto nessa segunda correntinha aqui e na próxima carreira a gente inicia o ponto alto cruzado novamente. Vou finalizar essa carreira e volto para fazer mais uma vez o ponto alto cruzado para vocês pegarem bem a nossa sequência. Finalizei aqui a nossa primeira, segunda, nossa terceira carreira. Fiz o meu último ponto alto sobre essa segunda correntinha aqui, tá? Não esquece sempre de fazer os pontos altos aqui sozinhos, tá? Para ele ficar o nosso trabalho bem alinhadinho. Agora a gente vai vir fazer a sequência do ponto alto cruzado, que é a repetição que a gente, que a gente fez, né? Nessa carreira do, do cruzado. Então, eu subo aqui duas correntinhas, vou virar o meu trabalho, vou laçar a minha agulha e eu vou pular esse próximo ponto alto que a gente tem aqui, ó, esse ponto alto, eu pulo e venho nesse aqui no seguinte. Laço a minha agulha e volto a trabalhar agora o ponto alto que a gente pulou, formando assim o nosso ponto cruzado. Vou laçar a minha agulha, pulo esse ponto alto que nós temos aqui, e venho no próximo e faço um ponto alto. Laço a minha agulha e volta a trabalhar o ponto alto que a gente pulou. A gente não pode esquecer de voltar a trabalhar o ponto alto que a gente pulou. A gente pula esse ponto alto, esse próximo ponto alto, e venho no seguinte e faço um ponto alto. Agora eu vou laçar a minha agulha e voltar a trabalhar o ponto alto que a gente pulou, para assim formar o nosso ponto alto cruzado. Laço a minha agulha, pulo esse ponto alto, esse próximo ponto alto, e no outro eu faço um ponto alto laça a minha agulha e volta a trabalhar esse ponto que a gente pulou dessa maneira aqui gente então a gente vai trabalhar dessa forma por toda a nossa reta quando chegar aqui ó a gente vai fazer um ponto alto sozinho aqui no final que nessa segunda correntinha aqui porque sempre é a gente inicia com um ponto alto sozinho né essas duas correntinhas que a gente sobe é o nosso ponto alto e a gente finaliza com um ponto alto sozinho aqui também eu vou é... Adiantar minha carreira e volto com vocês só para finalizar essa carreira para vocês pegarem bem, gente, a sequência. Adiantei minha carreira aqui, meus amores, olha como que ficou. Agora, gente, eu vou fazer esse ponto alto sozinho aqui, ó. Tenho essas duas correntinhas, venho nessa segunda correntinha que temos aqui na pontinha, e faço o meu ponto alto sozinho aqui. Agora, eu subo as duas correntinhas, viro o meu trabalho, e venho nesse próximo ponto alto e já faço um ponto alto e vou trabalhar ponto alto sobre ponto alto. Na próxima carreira vai ser uma repetição dessa que a gente acabou de fazer de cruzados, e assim a gente vai intercalando, ponto alto, ponto cruzado, por carreira de ponto alto, ponto cruzado. Essa é a nossa sequência. Eu vou adiantar o meu trabalho aqui até dar a altura que eu preciso, gente. E eu volto com vocês e conto, né, para vocês bem certinho quantas carreiras eu trabalhei para dar a altura que eu preciso aqui, da que a minha cliente pediu para mim, bom, pessoal? Então, eu volto com vocês logo em seguida pra dar o número exato de carreiras que eu trabalhei de pontos altos cruzados, pontos altos cruzados, mas a sequência é essa, tá bom, gente? Adiantei minhas carreiras aqui, gente, eu, fi, eu trabalhei uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze... 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 carreiras de ponto alto, ponto alto cruzados. Então, na, na 27 carreiras, né? Na última carreira eu finalizei aqui. É bom falar, né? Porque o que vai definir o tamanho da nossa peça é aqui. Então, quanto mais carreira a gente fizer, maior vai ser o nosso trabalho. Por exemplo, aqui, aí o importante sempre é vocês finalizarem, não importa o tamanho que vocês forem fazer, mas sempre finalizar na carreira de pontos altos aqui, ó. Eu finalizei a, a 27ª carreira, ó, é de pontos altos somente. Então, eu fiz 27 carreiras. Aqui, gente, eu tenho meu, meu tapete Pia, que eu, eu vou fazer é, esse esse trabalho que eu tô fazendo é por encomenda, né? Então, esse trabalho aqui, a minha cliente pediu com um metro de comprimento. Então aqui ó, eu trabalhei bastante carreiras ó, olha o tanto de carreira que eu trabalhei ele aqui ó, cresci bastante carreiras ó. Então o tapete pia você vai fazer bastante carreiras aqui de ponto alto com ponto alto cruzado. Aqui gente para fazer ficar com um metro, né, é, eu fiz 59 carreiras ó, 59 carreiras de pontos altos com pontos altos cruzados para ficar com um metro que é o tamanho que minha cliente pediu. Mas daí, para vocês fazerem com 1,20m, que geralmente é o padrão, né, gente? É, vocês fazem mais carreira aí, não tem problema, tá? Não é uma, não é contado e nem nada, gente. É super adaptável essa peça. Vocês podem fazer quantas carreiras vocês quiserem, o tamanho que vocês quiserem. O importante é só terminar, né, nessa carreira de pontos altos aqui. Enfim, feitas as 27 carreiras, que é o tapete menor que eu vou fazer aqui com vocês, que eu estou fazendo. Agora, gente, eu trabalhei ponto alto sobre ponto alto aqui. E trabalhei meu último ponto alto nesse último, na, na segunda correntinha que a gente sobe aqui. Agora eu vou, vou iniciar trabalhar ao redor da nossa peça. Então aqui o comprimento eu já defini, né? Agora a gente vai crescer ao redor, trabalhar circular na nossa peça, tá? Aqui, gente, eu vou fazer assim. Fiz o meu último ponto alto aqui nessa segunda correntinha. Tô aqui, ó. Agora eu vou vir Vou introduzir a minha agulha dentro do espacinho aqui, ó, do ponto alto deitado daqui, ó, direto, ó, que eu tenho aqui. E aqui eu vou fazer um ponto baixo e uma correntinha. E agora, gente, eu vou colocar aqui mais três pontos altos diretos tudo no mesmo ponto alto aqui deitado que eu tenho, ó. Então eu vou colocar aqui, ó, mais três pontos altos Contando com o ponto baixo e uma correntinha, nós vamos ficar com um total de quatro pontos altos aqui, tudo nesse mesmo ponto aqui, porque já é aqui faz o, a vez da nossa curva, né? Nós estamos bem na nossa curva. Então a gente tem que ficar com quatro pontos altos aqui. Então eu fiquei uma, duas, três, quatro pontos altos, contando com o ponto baixo e uma correntinha, tá? Agora, gente, a gente vai fazer assim. A gente vai trabalhar uma correntinha de separação. Vamos laçar a agulha. E aqui ó, nós temos essa carreira de pontos altos cruzados aqui, né? Essa, essa carreira aqui de pontos altos cruzados. A gente vai pular ela e eu vou introduzir minha agulha dentro desse, dessa carreira de pontos altos aqui, ó. Nesse ponto alto que nós temos aqui, ó, e faço três pontos altos dentro dele aqui, desse espacinho aqui, ó, abraçando o ponto alto aqui na lateral: dois e três. Dessa forma aqui, vou fazer uma correntinha de separação, sempre vai ser uma correntinha de, de separação. Pulo a carreira de pontos altos cruzados e vou abraçar esse ponto alto aqui, ó. Que nós temos o seguinte aqui da outra carreira de pontos altos, ó. E aqui a gente vai colocar três pontos altos. Duas e três. Faço uma correntinha de separação, laço a minha agulha, pulo ponto alto cruzado e vou vir nessa outra carreira de pontos altos somente... Abraçando o ponto alto aqui na lateral. E vou colocar três pontos altos. Então, essa vai ser a nossa repetição aqui da lateral. Então, vai ser três pontos altos. Uma correntinha pula sempre uma carreira. E vem na outra carreira e faz três pontos altos. Vou trabalhar até essa última carreira aqui. Uh, até chegar aqui no ponto alto cruzado, né? Antes da nossa curvinha. Até essa carreira aqui. Tá bom, gente? Então, eu vou adiantar minha peça aqui trabalhando dessa forma. Bloquinhos aqui. Trabalhei aqui meus, meus bloquinhos, ó. A gente ficou aqui, ó. Sem contar essa da pontinha aqui, tá? Que aqui representa a minha curva, ó. Mas é da ó, a gente. Sem contar ele, tá, gente? Ó, contei, ó. Vamos trabalhar. Trabalhei aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze bloquinhos de três pontos altos pulando, com uma correntinha de separação, pulando sempre a carreira do ponto cruzado, tá? Agora eu tenho aqui, gente, para iniciar a minha curva, gente. Ó. Então, eu fiz aqui três pontos altos e uma correntinha de separação. Eu vou pular, gente. Esse ficou aqui para mim trabalhar, né? O ponto alto cruzado e a carreira de pontos altos aqui. Eu vou laçar a minha agulha, vou pular a carreira de ponto alto cruzado. E vou vir nessa, nesse ponto alto deitado que a gente tem aqui, ó. Que é a última carreira que nós temos, né? Pra iniciar aqui a nossa curva. E aqui eu vou colocar quatro pontos altos aqui dentro dele: um, dois, três e quatro. Na nossas curvas a gente tem que ficar com quatro pontos altos aqui, igual a gente ficou aqui, né? A gente iniciou também com quatro. Agora eu vou virar meu trabalho assim, que agora a gente vai trabalhar referente a essa reta aqui. Vamos lá. Vou laçar minha agulha e vou trabalhar quatro pontos altos aqui, ó. Então eu venho nesse próximo ponto alto que eu tenho aqui e vou introduzir minha agulha aqui, ó, dentro dele e vou colocar um ponto alto. Vou laçar minha agulha, e essa pontinha aqui que eu tenho aqui, a gente já vai arrematando ela, trabalhando sobre ela. Então, no próximo ponto alto, eu coloco outro ponto alto. No próximo ponto alto, eu coloco outro ponto alto. E, para completar quatro pontos altos na nossa outra curva, né, na nossa outra reta, eu coloco quatro pontos altos. Então, aqui a gente ficou uma sequência de oito pontos altos aqui. Quatro pontos altos nesse ponto alto deitado, e quatro pontos altos nessa outra lateral aqui. Agora a gente vai trabalhar os nossos bloquinhos, né? Então a gente vai vir aqui, vou fazer uma correntinha de separação, pular apenas um ponto alto e no próximo ponto alto eu vou colocar aqui uma sequência de quatro pontos altos. Uma, duas, três. Essa pontinha aqui eu vou arrematar, aqui gente, eu vou arrematar ela para parar de me atrapalhar aqui. Agora vamos a sequência dos bloquinhos. Aí eu faço uma correntinha de separação, laço minha agulha, pulo o próximo ponto alto. E no outro ponto alto eu faço a minha sequência de três pontos altos. Uma, duas e três. Faço uma correntinha, laço minha agulha, pulo um ponto alto. E no próximo ponto alto eu faço a minha sequência de três pontos altos. Para completar o nosso bloquinho aqui de três pontos altos. Faço uma correntinha de separação, laço minha agulha, pulo o próximo ponto alto. Eu vou trabalhar três pontos altos. Essa vai ser a nossa sequência da nossa reta, gente. Faço uma correntinha, pulo o próximo ponto alto e no próximo ponto alto aqui eu faço a sequência de um ponto alto. Outro ponto alto e outro ponto alto. Uma correntinha de separação, pulo esse próximo ponto alto e no outro ponto alto a gente vai fazer dois aqui, gente. Aqui, gente, ó. Então, vamos fazer uma adaptação aqui nesse último bloquinho, porque agora aqui, ó, a gente precisa fazer, ficar com quatro pontos altos aqui na nossa curva, como nós fizemos aqui. Se eu pular apenas um ponto alto, vai, vai me sobrar um ponto alto aqui sem fazer. Então, nessa última carreirinha, eu vou pular dois pontos altos e vou vir no terceiro aqui e vou colocar uma sequência de quatro pontos altos, que aqui já representa a minha curva. Três e quatro. Perceba que daí pula, eu pulei, eu fiz essa adaptação, por quê, gente? para que daí agora deu bem certinho o meu último ponto alto dos quatro, nesse último ponto alto aqui, entendeu? Então, por isso que eu pulei dois pontos altos somente nesse, só para fazer essa adaptação para dar certo a nossa contagem, tá? Então, aqui nós ficamos com um, dois, três, quatro, cinco bloquinhos de três pontos altos. E nas, e nas pontinhas, a gente ficou com quatro pontos altos aqui, tá? Então, a única diferença é que eu, nesse último ponto eu pulo dois. Dois pontos altos, com uma correntinha de separação. Para dar certo a nossa contagem aqui, agora eu vou virar meu trabalho e vou trabalhar agora a minha lateral. Então, eu vou laçar a minha agulha, vou vir direto aqui, ó, nesse, nessa alcinha que nós temos aqui de três cantinhas, né, do no nosso ponto alto. E aqui eu coloco quatro pontos altos para completar os oito pontos altos da nossa curva aqui que a gente precisa: três e quatro. Então, nós ficamos com oito pontos altos aqui e oito pontos altos aqui nessa curva. Faço uma correntinha de separação, pulo esse ponto alto cruzado e venho na carreira do ponto alto aqui, abraçando ele. E faço três pontos altos. Então, essa vai ser a nossa sequência, gente. Vou adiantar meu trabalho aqui, porque agora vai ser uma repetição dessa carreira. Nós vamos fazer exatamente aqui: três pontos altos, uma correntinha, pulo o ponto alto cruzado e vem nesse ponto alto, por toda a nossa volta. Na nossa curva, a gente vai fazer exatamente igual a gente fez aqui, tá? Exatamente igual, é uma repetição. Eu volto com vocês aqui pra gente fechar a carreira juntos, tá bom? Voltei aqui, pessoal, adiantei minha carreira e deixei pra fazer o último bloquinho com vocês aqui. O último bloquinho de quatro pontos altos aqui da pontinha, tá? Então, como no outro lado, no outro lado a gente vai pular dois pontos altos nesse último aqui. E agora a gente vai completar quatro pontos altos aqui um em seguida do outro. Um. Dois, três, e quatro. Dessa forma aqui. Agora, eu tenho um ponto baixo e uma correntinha. Eu vou vir nessa uma correntinha aqui, ó, meio no meio dela, aqui. E fecho com um ponto baixíssimo aqui, bem apertadinho. Faço uma correntinha para travar o fio, já podemos arrematar que a gente vai dar sequência agora na próxima carreira na cor ah, no meu caso aqui eu vou usar a cor preta Ele pode puxar o fio peguei aqui a minha corzinha a minha próxima cor então ó eu vou virar meu trabalho aqui e eu vou iniciar minha carreira trabalhando aqui ó nesse ponto aqui que é temos os quatro pontos altos uma correntinha, um bloquinho e uma correntinha. Eu vou trabalhar nessa uma, segunda correntinha aqui, ó, que nós temos a nossa Eu vou laçar minha agulha e fazer um ponto baixo e falso, ó. Só vou laçar uma vez, vou usar esse dedo aqui e vou segurar aqui. E aqui eu vou introduzir minha agulha e vou puxar uma lançadinha. E eu vou ficar com duas alcinhas aqui na agulha. E vou fazer um ponto baixo e vou fazer uma correntinha. É que a gente tem um ponto alto aqui. E agora eu vou trabalhar aqui mais dois pontos altos, completando três pontos altos aqui. Vou fazer uma correntinha de separação. Vou vir pro próximo espacinho e nesse espacinho aqui eu vou colocar três pontos altos dentro dele. Uma, duas e três. Agora, a gente tem uma sequência aqui de oito pontos altos, né? Então, a gente vai ter que colocar um aumento aqui, ó. Nos dois primeiros, a gente coloca apenas um ponto alto. Então, nesse primeiro ponto alto que a gente fez aqui, ó, eu coloco apenas um ponto alto dentro dele. No próximo espacinho do ponto alto, eu coloco outro ponto alto. Ficou, fiquei agora no início com dois pontos altos, sozinhos, e uma sequência de cinco pontos altos aqui, né? Agora, né, nos próximos três pontos altos, eu vou colocar é, dois pontos altos aqui dentro deles, fazer um aumento. Eu vou ficar com três aumentos aqui. Então, eu vou colocar nesse próximo ponto alto, eu coloco um aumento nele, fico com dois pontos altos. No próximo ponto alto, eu coloco um aumento também. Fico com dois pontos altos no mesmo ponto de base. E no próximo ponto alto, eu coloco o terceiro aumento. Fico com dois pontos altos também no mesmo ponto de base. Então, fiquei agora com, com três aumentos aqui, ó. Agora eu vou laçar minha agulha e me sobrou três pontos altos, né? Então, nesses três pontos altos que me sobrou, eu vou colocar apenas um ponto alto neles de base. Não vou colocar aumento. Tenho agora essa uma correntinha aqui na, aqui na minha frente. Então, nesse espacinho, eu coloco três pontos altos. Uma, duas e três. Faço uma correntinha de separação, vou pro próximo espacinho de uma correntinha e coloco três pontos altos aqui. Duas e três. Uma correntinha de separação, vou pro próximo espacinho de uma correntinha e coloco três pontos altos dentro dele. Então, a sequência de bloquinhos, né, tanto na cu, aqui, como aqui, sempre vai ser a mesma. Vai ser uma correntinha de separação e trabalha nos espacinhos de uma correntinha, três pontos altos. Vou adiantar até aqui e volto com vocês. Jantei meus bloquinhos aqui, eu Fiquei com um, dois, três, quatro bloquinhos de três pontos altos aqui, né? Agora eu deixei o último espacinho aqui de uma correntinha, né? Pra gente trabalhar juntos aqui. Então, nesse saço de uma correntinha, eu vou colocar três pontos altos dentro dele: uma, duas e três. Agora, gente, eu vou fazer uma sequência de três pontos altos sozinhos: uma, duas. E três. No meu quarto ponto alto aqui, eu vou colocar dois pontos altos juntos. Vou fazer. No próximo ponto alto, também coloco dois pontos altos juntos. Uma. Esse ponto alto é um pouquinho chato, porque é bem o ponto que a gente é, fechou com um ponto baixíssimo, gente. Então, faz ele bem fechadinho aqui, os dois pontos altos juntos. Pra ficar um acabamento legal. E eu tenho esse próximo ponto alto e vou colocar dois pontos altos nele também, completando a minha sequência de três aumentos aqui na curva. Aí, agora eu fiquei com três aumentos aqui também. Então eu trabalhei três pontos altos sozinhos e três aumentos. Agora me sobrou dois pontos altos aqui. Né? E esses dois pontos altos eu coloco apenas um ponto alto sobre eles, não vou colocar aumento. Para completar, porque nas curvas, gente, a gente coloca três aumentos só. E Eu tenho essa uma correntinha dentro dessa, uma correntinha. Eu coloco três pontos altos. E aqui eu já já trabalhei sobre essa pontinha que já dá para arrematar o, essa pontinha aqui, gente. Deixa eu, arrematar ela. eu já trabalhei arrematando ela. Agora, a gente vai trabalhar bloquinhos de três pontos altos separados por uma correntinha. Então, eu faço uma correntinha, pulo esses três pontos altos, e entro aqui nessa uma correntinha e coloco três pontos altos. A lateral sempre vai ser a mesma. Uma correntinha, pula esse ponto alto, os três pontos altos, né? E dentro da uma correntinha, coloco três pontos altos. Eu vou adiantar minha carreira, a gente, quer é só bloquinho de três pontos altos separado por uma correntinha. E eu volto com vocês agora, ó. Fica dessa forma aqui. Então, eu vou fazer por toda a minha volta aqui e volto com vocês pra gente fazer essa curva juntos aqui também, pra não ficar com dúvida, tá, pessoal? Mas é exatamente igual a essa curva aqui, tá? Mas eu volto, né? Pra não ficarem com dúvida e ficar bem explicadinha nossa aula. Adiantei meus bloquinhos aqui de três pontos altos, separado por uma correntinha, e deixei o último espacinho de uma correntinha pra gente trabalhar juntos aqui. Aproximar aqui a câmera. Então, nesse uma correntinha, eu vou colocar três pontos altos nesse último espacinho, né? E agora a nossa sequência vai ser dois pontos altos sozinhos, três pontos altos com aumento e os três últimos sozinhos. Então, vamos lá. Nesses dois primeiros eu coloco sozinho. Então, no primeiro ponto alto, eu coloco um ponto alto. No segundo ponto alto, eu coloco outro ponto alto. Agora, eu vou trabalhar três, esses próximos três pontos altos, eu coloco aumento. Então, é dois pontos altos sobre o mesmo ponto. para fazer o nosso aumento e nosso trabalho não repuxar, gente. Na nossa curva aqui. Então nesses três nossos pontos altos eu coloco aumento. Me sobrou três pontos altos, né? E esses últimos três eu coloco sozinho. Três pontos altos sozinhos. Um, dois e três. E me sobrou agora esse espacinho de uma correntinha, já vou e coloco três pontos altos nele aqui. Uma, duas e três. Uma correntinha, vou trabalhar meus bloquinhos de três pontos altos aqui e volto nesse espacinho pra gente fazer essa curva juntos também. Adiantei minha carreira aqui, meus bloquinhos de três pontos altos para por uma correntinha. E agora tem o meu último espacinho, esse último espacinho eu coloco três pontos altos nele. Escapou aqui o fio. Uma. Duas e três. Gente, aqui, ó. Vai ser exatamente igual como a gente fez aqui, porém vai ser reverso, né? Então a gente finalizou com três pontos altos. Então aqui a gente vai iniciar com três pontos altos e daí colocar os aumentos. Então aqui nesse primeiro ponto alto eu coloco um ponto alto, no próximo ponto alto eu coloco outro ponto alto, e no próximo ponto alto eu coloco outro ponto alto. Agora eu faço a sequência de três aumentos. Então nesses próximos três pontos altos eu vou colocar dois pontos altos sobre cada um. E me sobrou dois pontos altos. Nesses dois pontos altos, agora aqui, nesses dois pontos altos, eu vou colocar ponto alto sozinho. Um e dois. E nesse próximo espacinho aqui de uma correntinha, eu já coloco três pontos altos dentro dele direto aqui. Um, duas, e três. Uma correntinha, e vou trabalhar aqui meus bloquinhos de três pontos altos em cada um desses espacinhos de uma correntinha. Separado sempre também por uma correntinha. Vamos lá adiantar o trabalho. Adiantei meu trabalho aqui, meus bloquinhos de três pontos altos, e nosso trabalho tá ficando assim. Agora, eu tenho que é, finalizar aqui, né, fechar nossa carreira. Então, eu faço uma correntinha e venho nessa uma correntinha que a gente fez aqui, que a gente subiu, que vale o nosso ponto alto, né, do início da nossa carreira. Aqui, eu já pego essa, essa alcinha e coloco aqui para trás e já fecho ela junto aqui para travar ela um ponto baixíssimo, né, dentro dela e uma correntinha para travar o fio perto, bem. Arremato. vamos arrematar já essa esse fio aqui e a gente vai iniciar agora com voltar com a cor caramelo aqui puxa aqui aí aqui gente essas duas alcinhas eu, eu caminho pela, pelas alcinhas do ponto alto de trás aqui ó e daí quando eu for trabalhar dentro dessa uma correntinha eu já já trabalho sobre ela arrematando elas Deixa eu puxar essa aqui também. Dessa maneira aqui, gente. Aí você puxa ela pra ela ficar bem esticadinha. Agora a gente vai trabalhar com a cor caramel. Peguei aqui minha cor. Vou trabalhar já nela aqui dentro dessa uma correntinha, desse primeiro espacinho aqui de uma correntinha que a gente tem aqui na nossa curva, ó. Vou trabalhar já nem né? introduzir minha agulha nela. Então, aqui eu vou laço minha agulha assim, ó, uso esse dedo para segurar aqui. E aqui eu puxo uma laçada e eu vou ficar com duas laçadas na agulha aqui, né, gente? Ó, fiquei com essas duas alcinhas na agulha, eu vou puxar uma, uma a laçada por essas duas alcinhas. Fechando aqui um meio ponto alto, aqui, ó. Um ponto baixo, como vocês preferirem. E faço mais uma correntinha para dar altura aqui. Aí agora a gente vai. Deixa eu puxar um pouquinho pro lado aqui. E aqui a gente vai colocar mais dois pontos altos. Um. E dois. Dessa maneira aqui. Agora eu vou fazer uma correntinha de separação. E eu tenho aqui as minhas sequências todas de ponto alto. Só que esses três primeiros pontos altos. Eles são a nossa reta, porque ele tá bem no nosso bloquinho aqui, ó. Então, eu vou pular um, dois, três, e vou vir no quarto ponto alto, e aqui eu vou colocar, começar a minha curva nele aqui, ó. Fazer um ponto alto. Então, eu pulei três pontos altos desse preto, né? Que eu não sei se dá para ver, porque preto é um... Difícil de localizar. Mas é só vocês pularem os três primeiros pontos altos aqui, e introduzir a agulha no quarto ponto alto, e fazer um ponto alto. Aqui, gente, eu vou fazer ponto alto sobre ponto alto. E no nosso segundo ponto alto do aumento, eu vou colocar aumento. Então a gente vai ficar com três aumentos também. Então aqui, ó, eu tenho o meu primeiro aumento aqui. Então no meu segundo ponto alto do aumento, do nosso vizinho de aumento, eu vou colocar dois pontos altos sobre ele. Agora eu tenho o meu próximo vizinho. Então no primeiro ponto alto, eu coloco um ponto alto. E no segundo ponto alto do nosso aumento, eu coloco dois pontos altos. Agora o meu próximo vizinho, eu vou colocar no primeiro ponto alto do vizinho um ponto alto. No segundo ponto alto coloco dois pontos altos. E aqui a gente ficou com três ao menos separado por um ponto alto. Ó. A gente ficou com um aumento aqui, um aumento aqui e um aumento aqui. E agora a gente vai completar aqui os pontos altos até nos restarem três pontos altos. Então, a gente vai fazer um ponto alto, outro ponto alto e outro ponto alto. Fizemos três pontos altos sozinhos aqui e vai me sobrar três pontos altos por fazer aqui na nossa carreira preta. Vou fazer uma correntinha, vou vir direto no espacinho de uma correntinha e que eu faço um os meus três pontos altos. Ficamos dessa forma aqui. A gente não trabalhou os três primeiros pontos altos e nem os três últimos aqui. E agora eu vou completar a minha carreira de três pontos altos aqui separado por uma correntinha. Quando chegar próximo da nossa curva, eu volto com vocês. Aqui, pessoal, adiantei minhas carreirinhas de três pontos altos separados por uma correntinha. Trabalhei meus últimos três pontos altos, referente ao último espacinho aqui de uma correntinha. E agora eu tenho a nossa sequência aqui da nossa curva de pontos altos juntinhos aqui. Então, eu vou fazer exatamente igual que a gente fez aqui, mas no caminho reverso. Então, nessa outra lateral, de vez de colocar o meu, meu aumento no segundo ponto alto do vizinho, eu vou colocar no primeiro ponto alto do vizinho. para ficar tudo na mesma direção. Então, eu faço uma correntinha, vou pular os três primeiros pontos altos aqui. Do, da carreira preta, e vou vir no quarto ponto alto. E aqui eu faço um ponto alto sobre ele. E vou trabalhar uma sequência de três pontos altos. Então já fiz um, vou fazer o próximo, e vou fazer o próximo. E agora eu tenho meu vizinho de aumento. Como para fazer igual, os aumentos ficarem tudo na mesma direção, eu vou colocar no primeiro ponto alto aqui do nosso vizinho, eu coloco o aumento. No próximo ponto alto eu coloco sozinho. No segundo ponto alto aqui eu vou colocar o meu aumento, que é o primeiro ponto alto agora, né? Nós estamos fazendo o caminho reverso. No próximo ponto alto eu coloco um ponto alto sozinho. Eu tenho o vizinho de aumento. No primeiro ponto alto do vizinho eu já coloco o aumento. E agora eu vou completar os três últimos pontos altos aqui sozinho. Então, Faço uma correntinha de separação, deixo esses três últimos pontos altos por fazer e venho direto no espacinho de uma correntinha e aqui eu já coloco três pontos altos. Uma correntinha e vou trabalhar três pontos altos separado por uma correntinha em cada um desses espacinhos aqui. Aqui a gente perceba que a gente fez o caminho reverso, né? Então, nessa carreira aqui, aqui a gente iniciou colocando o um ponto alto no segundo ponto o aumento... No segundo ponto alto do nosso vizinho de aumento. Nesse outro lado, a gente colocou no primeiro ponto alto Vzinho, o vizinho, nosso aumento. para ficar tudo na mesma direção, né? O caminho reverso, ficar... mas a gente ficou com três aumentos aqui, ó. Um aumento, um aumento e um aumento, tá? É importante ficar com três aumentos aqui. Vou completar minha sequência. É, a nossa curva do outro lado vai ser exatamente igual, tá? Que a gente fez aqui. Quando, aqui, né, na, na primeira curva, eu coloco o aumento no segundo vizinho. E na outra, nessa outra curva, eu coloco o aumento no primeiro vizinho, exatamente como a gente fez aqui, tá, gente? Vou adiantar minha carreira e volto com vocês pra a gente fechar a nossa carreira juntos, tá, pessoal? Porque agora é só uma repetição. O que a gente fez nessa carreira aqui, a gente vai fazer nessa carreira aqui exatamente igual. Então, daí, qualquer dúvida, vocês podem voltar um pouquinho o vídeo e ver como que eu fiz aqui, tá bom, gente? Adiantei aqui. Fiz meus últimos três pontos altos, bloquinho, agora eu vou fechar aqui, fazer uma correntinha. E eu venho nesse, nessa uma correntinha que a gente subiu pra dar a altura do ponto alto. Essa pontinha aqui, gente, perceba que eu já coloco ela aqui para cima pra fechar junto ela aqui, o ponto baixíssimo fechar junto nela, ó. Aqui eu já travo ela junto aqui, ó. Com essa uma correntinha, ó. Puxei ela aqui para cima, ó, Percebe? Pra travar junto já. Pra ir arrematando ela já. Aqui, corto o um pedacinho. Já pode arrematar o fio também, gente. Vou fazer o mesmo procedimento que eu fiz nessa carreira preta de arremate. Vou puxar essas duas alcinhas aqui, nas alcinhas de trás desses pontos altos que nós temos, desses dois pontos altos que nós temos aqui, ó. Estica bem ela aqui. Aí, nessa carreira, a gente já trabalha arrematando ela, ó. Eu só corta as pontinhas que ficarem, gente. Olha que lindo que tá ficando o nosso trabalho, gente. Ele, tá, ele fica um pouquinhos, mas já logo nessas próximas carreiras ele já senta bem legal, tá? Carreira, agora vamos iniciar a carreira preta. Vamos lá, então. Peguei aqui o meu fio um preto. Vou vir também nesse espacinho aqui, gente, ó. Nesse primeiro espacinho de uma correntinha aqui. Então, aqui eu laço a minha agulha uma vez, ó. Seguro ela aqui. Tô então, achando legal essa técnica. Você pode laçar uma ou laçar duas vezes, como vocês preferirem. Laçar uma vez é assim, ó. Laçar uma vez. Ó, aí fica com duas alcinhas. Aí puxa essas duas alcinhas. E faz uma correntinha. E aqui a gente tem uma altura, fica um ponto alto bem verídico, gente. Por isso que eu gostei dessa técnica. Tá, então a gente subiu uma correntinha. Um ponto alto aqui, né? Então a gente vai completar mais dois aqui pra ficar com os três que a gente precisa. Dois. E três. Ó, e essas pontinhas aqui marrom eu trabalhei sobre eles aqui, ó. Já arrematando, aprendendo elas juntas aqui. Então, aqui a gente vai colocar, né? Trabalhar ponto alto sobre ponto alto. E no segundo vizinho do nosso ponto alto aqui, é, de aumento, a gente coloca dois pontos altos, né? Vamos ficar com três aumentos também. Então, aqui a gente coloca um ponto alto aqui nela. Ó, eu já tô aprendendo o máximo que eu consigo essas carreirinhas marrons aqui. Ó, coloquei três pontos altos. E agora aqui, no próximo, eu coloco outro ponto alto. E eu tenho agora o meu segundo vizinho de aumento aqui, no segundo ponto alto do nosso aumento. Eu coloco dois pontos altos sobre ele. Aí eu vou trabalhar uma sequência de dois pontos altos sozinhos. Uma, duas. O terceiro ponto alto já é o, o segundo ponto alto do nosso aumento, né? Então, nele eu coloco o nosso segundo aumento, dois pontos altos sobre o mesmo ponto alto. E vou trabalhar mais dois pontos altos sozinhos: uma, duas. E, no, e agora no terceiro ponto alto, que dá bem certinho no segundo ponto alto do nosso vizinho de aumento, aqui eu coloco dois pontos altos sobre esse. Agora, eu vou completar de pontos altos os três pontos altos que me restaram aqui. Uma, duas e três. Dei, agora, a gente tem essa uma correntinha. Dentro dessa uma correntinha, a gente já coloca três pontos altos direto, sem nenhuma correntinha de separação. E agora, eu vou completar aqui uma correntinha e vou fazer três pontos altos separado por uma correntinha nesses bloquinhos e volto com vocês aqui nesse último espacinho pra gente completar. Diantei minhas carreirinhas aqui de três pontos altos separado por uma correntinha. Agora, tem o meu último espacinho aqui de uma correntinha por fazer. Então, aqui eu deixei pra gente fazer juntos. Fiz uma correntinha de separação já e aqui dentro desse espacinho de uma correntinha eu coloco três pontos altos. E agora a gente vai colocar os aumentos, né? O fazer o caminho reverso do que a gente fez aqui nessa primeira carreira. Então, de vez que colocar o nosso aumento no segundo vizinho de aumento, eu vou colocar no primeiro. Então, no primeiro ponto alto do nosso vizinho de aumento, eu vou colocar os nossos aumentos para fazer o caminho reverso e ficar tudo na mesma direção os aumentos. Então, eu vou colocar aqui uma sequência de três pontos altos sozinhos. Uma, duas. E três pontos altos sozinhos. E agora, aqui eu tenho o meu, meu primeiro vizinho do nosso aumento. Nesse primeiro vezinho, eu vou colocar um ponto alto e o outro ponto alto fazer nosso aumento. Então, nós estamos fazendo o caminho reverso aqui. De vez colocar no aumento no segundo vizinho eu coloco no primeiro para ficar tudo na mesma direção, tá? Espero que vocês tenham entendido, né? Essa, esse, essa diferença aqui. Então, eu vou colocar um, dois pontos altos sozinhos. No meu primeiro ponto alto do nosso aumento, eu vou colocar dois aumentos. Vou fazer dois pontos altos sozinhos. Uma, duas. No meu primeiro ponto alto do nosso aumento aqui, eu coloco dois pontos altos so, é, sobre ele, fazendo o nosso terceiro aumento. E agora, eu completo, né, os últimos, os últimos quatro pontos altos aqui com pontos altos. E agora eu tenho esse espacinho de uma correntinha, já duas agulhas sem nenhuma correntinha de separação. E aqui eu já coloco o nosso aumento. Nosso aumento, não, perdão, nossos três pontos altos. Aí eu faço uma correntinha e vou trabalhar os nossos bloquinhos de três pontos altos em cada uma dessas, uma correntinha que a gente tem. A gente coloca três pontos altos dentro dela. E sempre separado por uma correntinha, gente. que é que eu acho que aqui já deu pra entender bem legal como que faz o propósito. Só essa curva. A curvinha, né, que a gente faz diferente. Não diferente, né? Já deu para entender acho, também o propósito da a sequência dele, né, gente? Então, quando chegar aqui, a gente vai trabalhar exatamente igual como a gente iniciou aqui. A gente faz aqui nessa aqui. A gente coloca o aumento no segundo ponto alto do nosso vizinho e nessa outra lateral a gente coloca o aumento no primeiro ponto alto do nosso vizinho de aumento, tá? Para ficar os aumentos tudo na mesma direção. Então, eu vou completar minha sequência, gente. Que é uma repetição. Se vocês ficarem com dúvida de como faz isso aqui, é só vocês voltarem um pouquinho o vídeo e iniciar de volta essa carreira aqui, como se fosse aqui o início. Entende? Aí vai ser a repetição. Exatamente a repetição, tá bom, gente? Vou jantar minha carreira e volto com vocês. Voltei aqui, gente, jantei minha carreira. Agora, vamos fechar nossa carreira. Fiz uma correntinha. Vou fechar nessa uma correntinha aqui desse primeiro ponto alto que a gente subiu ele. Vem no meio aqui. Essa pontinha preta que a gente iniciou nessa carreira, eu já puxa ela para cima já para prender ela junto aqui. E faço uma correntinha aqui pra travar o fio. Agora vamos entrar com a marrom de volta. Marrom não, né? Com o caramelo. Essas pontinhas aqui, essas duas pontinhas pretas... Eu passo por umas quatro alcinhas de trás aqui no nossa carreirinha. Aqui, ó. Passo por algumas, aí a gente já arremata elas. Acho que aqui já deu, deixa eu puxar pra trás. Tá. Agora vamos iniciar a próxima carreira. Aqui. Vou trabalhar aqui nesse, nesse primeiro espacinho de uma correntinha. Puxo uma laçadinha, seguro. E aqui dentro desse espacinho, puxo uma laçada, fico com duas alcinhas, faço um, um ponto baixo e uma correntinha. E aqui eu vou colocar mais dois pontos altos para completar o nosso bloquinho de três pontos altos. Faço uma correntinha de separação. Vou pular esses três primeiros pontos altos que a gente tem no, na cor preta e vou vir no quarto ponto alto. E aqui eu vou colocar um ponto alto. E aqui, gente, a gente vai trabalhar ponto alto, é, sobre ponto alto, até chegar no nosso primeiro aumento. E no segundo ponto alto do nosso aumento, a gente coloca o aumento. Então, a gente vai trabalhar ó, dois pontos altos. Três. Quatro. Aqui eu já tô trabalhando, tá? Esses pontos altos marrom que eu tô trabalhando aqui, né? Já tô trabalhando arrematando eles aqui. Escondendo eles. Quatro. Cinco. Ó, no sexto ponto alto já é o nosso aumento aqui. Então, nesse... No segundo ponto alto do nosso aumento, eu coloco dois pontos altos sobre ele. Aí, eu vou trabalhar aqui mais uma sequência de três pontos altos. Uma. Duas. E três, o quarto ponto alto é o segundo ponto alto do nosso vizinho de aumento. Então, dentro dele, eu vou colocar o nosso segundo aumento, né? Que são, são sempre três aumentos na nossa cor. Aí, eu vou trabalhar mais uma sequência de três pontos altos: uma, duas e três. E no quarto ponto alto, que é o segundo ponto alto do nosso aumento, eu coloco dois pontos altos sobre ele. e agora eu vou completar. Pontos altos, até me restar três pontos altos. Os últimos três pontos altos da carreira preta, aqui eu não trabalho sobre ele, então eu vou trabalhar aqui: ó, um, dois, três pontos altos. E agora, os últimos três, eu não trabalho. Eu faço uma correntinha e vou trabalhar dentro desse, da próxima, uma correntinha, meu bloquinho de três pontos altos, uma correntinha e trabalho meu bloquinho de três pontos altos. Dentro da próxima, uma correntinha. E vou trabalhar dessa forma, na nossa curva aqui, até chegar nesse, nesse. Nesse último espacinho de uma correntinha, eu também trabalho três pontos altos e volto pra nós fazer essa curva juntos. Ó, trabalhei meus bloquinhos, fiquei com um, dois, três, quatro, cinco bloquinhos. Agora, eu vou fazer uma correntinha e vou pular esses três primeiros pontos altos aqui, que nós temos da carreira preta, e vou vir no quarto ponto alto e fazer um ponto alto. E agora, a gente vai trabalhar. O caminho reverso de aumentos, né? Então, se a gente. Agora, nessa carreira aqui, a gente vai colocar os aumentos no primeiro ponto alto do nosso vizinho de aumento, tá? Então, eu vou trabalhar um ponto alto, dois pontos altos, três pontos altos, tá Três pontos altos, e agora eu tenho o meu vizinho de aumento. Então, no primeiro ponto alto do nosso vizinho de aumento, eu coloco dois pontos altos. E aí, eu vou trabalhar três pontos altos sozinho: uma, duas, três, e no primeiro ponto alto do nosso vizinho, aqui eu coloco um aumento, completando assim o nosso segundo aumento. Agora, eu vou trabalhar três pontos altos sozinhos, uma, duas, e três. E no meu primeiro ponto alto do vizinho de aumento, eu coloco dois aumentos, dois pontos altos, né? Juntos, completando o nosso aumento. E agora eu vou completar uma sequência aqui de pontos altos até nos restar os três últimos aqui. Então eu vou trabalhar um ponto alto, dois pontos altos, três, quatro pontos altos e cinco pontos altos. Os três últimos eu não trabalho, faço uma correntinha e vou direto para o espacinho de, um, de uma correntinha que eu tenho aqui na frente da minha reta. E aqui eu coloco três pontos altos para formar o nosso bloquinho. Faço uma correntinha de separação. E no próximo espacinho de uma correntinha, eu faço três pontos altos. E essa é a nossa sequência de bloquinhos, né? Normal na lateral. Deixa eu completar o último aqui. E uma correntinha. Então, assim, gente, a gente vai trabalhar dessa forma por toda a nossa é, reta, fazendo os bloquinhos de três pontos altos separados por uma correntinha. Quando chegar na nossa nessa nossa lateral, a gente vai respeitar nessa primeira curva que a gente coloca o aumento no segundo ponto alto do nosso aumento e nessa outra curva a gente coloca o nosso aumento, né, no primeiro vezinho do aumento, exatamente como a gente faz aqui, porque eu faço isso, gente, para nossos aumentos fica tudo na mesma direção. Tá? Então, se tiver alguma dúvida, volta o vídeo porque vai ser exatamente igual a essa curva que a gente acabou de trabalhar vai fazer aqui. Tá bom, gente? Então, eu vou adiantar minha carreira e volto com vocês para gente fechar juntos e dar início à próxima. Tem aqui, gente, para gente fechar a carreira. Então, eu fiz meus últimos três pontos altos e uma correntinha de separação. E venho dentro dessa uma correntinha que a gente subiu, né? No início, para dar a altura do ponto alto. Sempre coloco esse fio, essa pontinha do fio para cima, para gente prender junto aqui já, com ponto baixíssimo. E uma correntinha para travar o fio. Vamos arrematar e entrar de volta com a última carreira no preto. Então, aqui a gente vai. Eu passo pelas por, por alcinhas aqui de trás, essas duas do ponto alto, do da frente. Pra arrematar ela agora. Prender aqui, gente, nessa primeira correntinha aqui antes da nossa curva. Então, aqui eu faço uma laçadinha e seguro com o meu dedo aqui pra não soltar, porque ela fica solta, né? E aqui eu já deixo esse fio aqui atrás pra gente arrematar ele e aqui eu puxo uma laçada aqui ó e faço um ponto baixo e uma corrente e aqui a gente vai fazer mais dois pontos altos para completar os nossos três agora a gente vai vir aqui. E fazer uma sequência de pontos altos até chegar no segundo ponto alto do nosso vizinho de aumento, né? Que a gente mantém o um aumento normal aqui na carreira. Então, aqui eu trabalhei três pontos altos sozinhos. Quatro, cinco, seis pontos altos. Aí, aqui eu tô no meu vizinho de aumento, ó. Então, no segundo ponto alto do nosso vizinho de aumento, eu coloco dois pontos altos sobre ele para completar o nosso primeiro aumento da curva, né? Que são três sempre. Laço a minha agulha e vou trabalhar aqui um ponto alto, dois, três e quatro. O quinto ponto alto dá bem certinho no nosso segundo ponto alto do aumento e que a gente coloca dois pontos altos sobre ele. E agora eu vou trabalhar mais uma sequência de quatro pontos altos. Uma duas, três, quatro e o quinto ponto alto. Coloco aqui dois pontos altos juntos, né? Que dá bem certinho no nosso segundo vizinho de aumento. E agora que me resta três pontos altos, então eu vou fazer um ponto alto para cada um desses três. Um, dois e três. Agora eu tenho assim uma correntinha, eu coloco dois pontos altos sobre ela. Dois não, três pontos altos, né? uma correntinha e vou pro próximo espacinho de uma correntinha e coloco três pontos altos e essa vai ser a nossa sequência até chegar aqui de quando chegar aqui eu volto com vocês pra gente fazer esse ladinho juntos é, para não ter dúvida gente vamos lá trabalhei minha sequência de três pontos altos aqui até o último espacinho de uma correntinha e agora é o próximo ponto alto já é nossas sequências da curva aqui então, aqui, gente, eu vou trabalhar três pontos altos sozinhos. A gente vai fazer o caminho reverso, perceba que a gente trabalhou três pontos altos sozinhos aqui e fez o aumento. Então, aqui a gente vai fazer três pontos altos sozinhos, e o aumento vai ficar no primeiro ponto alto do nosso vizinho, que é o caminho reverso que a gente sempre tá fazendo dessa forma, o no nosso trabalho, tá? Então, primeiro ponto alto, um ponto alto sozinho. No segundo, outro ponto alto sozinho. E no terceiro, outro ponto alto sozinho. E agora, no ponto alto, no primeiro ponto alto do vizinho, né? A gente coloca dois pontos altos juntos aqui. Aí, agora, a gente vai trabalhar sempre assim, vamos trabalhar ponto alto sobre ponto alto. No primeiro ponto alto de cada vezinha, a gente coloca aumento. Quando chegar aqui, eu vou nessa primeira correntinha, coloco três pontos altos, vou trabalhar a sequência normal na reta. Aqui, eu, essa vai ser a mesma sequência que acabamos de fazer. E eu vou completar, gente, essas sequências aqui até chegar aqui e volto com vocês pra gente fechar a nossa carreira juntos. Voltei aqui, gente, pra gente fechar a carreira, faço uma correntinha e venho nessa uma correntinha que a gente subiu ela aqui no início. Fechamos com ponto baixíssimo. Uma correntinha vai travar o fio. Vamos agora arrematar e vir com a carreirinha marrom no caramelo agora. Vou laçar uma vez a agulha e vou segurar aqui. E vou vir dentro dessa uma correntinha que a gente iniciou. É, fez, finalizou a última correntinha aqui, ó. Então, aqui eu já puxo uma laçadinha, faço um ponto baixo e uma correntinha. E agora a gente vai trabalhar, gente, só pontos altos. Então, em, é... <coughs> em cada ponto alto a gente coloca um ponto alto, e onde tiver uma correntinha, a gente coloca um, um ponto alto também. Então, nesse primeiro ponto alto que nós temos aqui, onde a gente acabou de fechar com ponto baixíssimo, aqui a gente coloca um ponto alto sobre ele. Então, a gente vai trabalhar ponto alto sobre ponto alto. Quando tiver os aumentos, a gente vai aumentar os aumentos. Vai, vai manter os aumentos, vai, né? Aumenta os aumentos, ó, fazendo ponto alto sobre ponto alto. No segundo ponto alto do nosso aumento, a gente vai colocar dois pontos altos. Então, nessa carreira ainda a gente mantém, né, os aumentos. Ó, tô trabalhando ponto alto sobre ponto alto. Quando eu chegar no vizinho de aumento, eu vou colocar dois pontos altos no segundo ponto alto do aumento, ó, cheguei aqui nele. Ó, cheguei no aumento aqui. Então, nesse segundo ponto alto, eu coloco dois pontos altos sobre ele. Então, a gente vai manter os três pontos altos de aumentos na curva. Vou adiantar minha carreira e volto aqui com vocês para mostrar como que eu faço aqui nos bloquinhos. Adiantei meus pontos altos, trabalhei aqui a curva toda de ponto alto e mantive os três aumentos, tá? Fiz os aumentos. E agora, eu tenho essa uma correntinha. Aqui é super simples também, gente. Ó, quando tiver uma correntinha, pode introduzir a agulha dentro do espacinho aqui e colocar um ponto alto. Dentro esses três pontos altos dos bloquinhos, mantém os pontos altos, né, ponto alto sobre ponto alto deles. Quando vê um espacinho de uma correntinha, dentro do espacinho coloca um ponto alto. Nos três pontos altos, ponto alto sobre ponto alto. Então, na cur... na, nas retas é só ponto alto sobre ponto alto e na, onde tiver um espacinho de uma correntinha também coloca um ponto alto. Quando chegar aqui na minha curva, eu vou manter os aumentos também, só que daí eu coloco o aumento no primeiro ponto alto do nosso vizinho de aumento. Então, quando chegar na nossa reta aqui, vai ser ponto alto sobre ponto alto e onde tiver uma correntinha também ponto alto, e na curva eu mantenho os aumentos normalmente. Gente, então essa carreirinha é super simples é só ponto alto sobre ponto alto. Volto com vocês aí pra gente fazer a próxima carreira. Tem minha carreirinha só de pontos altos, ó, como ficando o nosso trabalho, que lindo, que perfeição, né, gente? Agora vamos lá fechar a carreirinha de pontos baixos e dar início a nossa carreirinha de bico do nosso bico de acabamento então eu fiz meu último ponto alto referente a esses, a esses três pontos altos que temos aqui né fiz meu último nele e eu tenho esse ponto alto que eu fiz nessa uma correntinha eu vou introduzir minha agulha dentro dele aqui e aqui a gente fecha com um ponto baixíssimo a nossa carreira bem apertadinho Dessa forma aqui que elas vão secar agora gente a gente vai subir aqui Vamos fazer uma carreirinha de Vzinho. Deixa eu só passar esse aqui, ó. Que eu gosto sempre de tá passando aqui, ó. Pra ir arrematando. Tá. Vamos lá, então, pra carreirinha de Vzinho. Eu vou subir uma, duas correntinhas. E vou fazer mais duas de separação. Vou laçar minha agulha e vou voltar nesse mesmo ponto de base e faço um ponto alto. Então, aqui eu tenho o meu vezinho. Vou laçar minha agulha, vou pular dois pontos altos de base e vou vir no terceiro e vou fazer mais um vezinho. Faço um ponto alto, duas correntinhas, e volto no mesmo lugar e, e faço o meu vizinho de mais um ponto alto aqui. Vou laçar minha, minha agulha aqui. E aqui, gente, ó, vou pular dois pontos altos e no terceiro ponto alto eu vou fazer mais um vizinho aqui. Um ponto alto, duas correntinhas. No mesmo lugar eu volto e faço um ponto alto aqui. Ficando dessa forma aqui nosso trabalho. Então eu vou laçar a minha agulha pulo dois pontos altos e no terceiro ponto alto eu faço um ponto alto, duas correntinhas e volto no mesmo lugar e trabalho um ponto alto. Gente, perceba que eu, eu quando a gente chegar no nosso segundo aumento aqui, ó, nós temos o nosso primeiro aumento e o segundo aumento. Quando nós chega próximo dele, um num vizinho, a gente vai pular apenas um ponto alto para fazer uma diminuição aqui para não repuxar o nosso trabalho. Então quando chegar aqui mais próximo dele, tá? Então eu pulo dois no terceiro eu faço vizinho Sempre vai ser assim. Na, na somente em um vezinho na, na nossa curva, em cada uma das nossas curvas a gente vai pular apenas um ponto alto para fazer a nossa diminuição. Ó. Tô trabalhando pulando sempre dois pontos altos aqui, gente. Dois pontos altos e fazendo o nosso vezinho. vizinho é composto da mesma maneira. Um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto, tudo no mesmo ponto de base, tá? Ó, vou pular um, dois. Eu venho no terceiro ponto alto e aqui perceba que eu já cheguei no meu aumento, no meu segundo ponto alto de aumento. Então o próximo vizinho que eu for fazer, eu vou pular apenas é, um ponto alto. Eu estou bem em cima do meu segundo ponto alto de aumento. Então eu vou laçar minha agulha, eu vou pular apenas um ponto alto e venho no segundo ponto alto e faço o meu vizinho de um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto. Vou laçar minha agulha, vou pular apenas um ponto alto e no segundo ponto alto eu vou fazer o meu vizinho. O vizinho permanece o mesmo. Então, só, ó, bem na direção desse segundo ponto alto que a gente tem de aumento, ó, bem aqui nessa direção, não tem um ponto alto exato. É somente para ficar bem na curvinha aqui a gente fazer assim para não repuxar o nosso trabalho. Em apenas um vizinho só, né, em cada curva a gente pula apenas um ponto alto, ó. E completa o vizinho. Agora a gente vai pular dois. Então, eu pulo dois e venho no terceiro ponto alto fazer o nosso vizinho. E vou trabalhar dessa forma por toda a nossa curva, por toda a nossa reta, vai ser dois é, pulando dois pontos altos. Quando chegar bem na direção desse aqui, eu faço um vizinho pulando apenas um ponto alto. Em cada um nessas, dessas quatro, nas nossas pontinhas, eu faço um vizinho somente pulando apenas um ponto alto, igual a gente fez aqui, somente um. O resto é tudo pulando dois pontos altos normal, gente. Então, eu vou completar o meu vezinho e volto com vocês pra gente dar sequência. Meus amores, eu voltei aqui com vocês pra gente finalizar. Gente... Aqui, aqui, eu preciso que vocês se atentem que a gente tem que terminar é, com números pares. Esse vizinho aqui de aumento, sabe? Esses vizinhos. É, se eu tivesse pulado de dois em 2, é, eu ia ficar com 87. Então, eu tive que fazer uma adaptação aqui, ó. Em um vizinho, antes aqui, ó, no meio, eu desmanchei um pouquinho, ó. E um vizinho, eu pulei apenas um, diminui. Pulei apenas um, não pulei dois. Aí, eu pulei. É, dois, e nesse aqui também eu pulei um, ó. Aí vai dar bem certinho. Então, vocês podem diminuir, de vez pular dois, pular um, para aumentar um vezinho, entendeu? Eu tive que diminuir, pulando apenas um aqui, para aumentar um vezinho. E aqui me sobrou, ó, uma, duas, três, quatro pontos altos. Eu vou pular dois e vou vir aqui no terceiro e vou fazer um vezinho. Completando assim o meu 88 vezinhos. Então, é, vocês, é super adaptável aqui, gente. Pode pular. Se caso aumentou, digamos assim, vocês é, aumentou, né? E ver, pode aumentar um vizinho. Eu aconselho, gente, eu tentei fazer, aumentar, né? De, de vez, pular dois, pular três, mas fica um espaço muito buracudo. Então, é melhor vocês deixar de pular apenas um e acrescentar um vizinho a mais, tá bom? Na adaptação, mas é super tranquilo aqui. Então, o importante, às vezes, no número de vocês deu par, tudo certo. Tem que dar número par. Agora eu fiquei com 88, oito, no final, o 8 é par. Então, tá tudo certo. Ó, um, dois, na segunda correntinha eu introduzo minha agulha aqui. E fecho com ponto baixíssimo, ó. Então, aqui eu fiquei, eu pulei dois e aqui me sobrou apenas um, que também não tem problema, tá? É super adaptável. Fechei com ponto baixíssimo na segunda correntinha. Venho dentro do espacinho aqui, ó, que eu tenho do vizinho, faço um ponto baixo e uma correntinha. E vou colocar dentro desse espacinho mais três pontos altos, completando quatro pontos altos. Dessa forma aqui. Aí, eu faço duas correntinhas e vou voltar aqui, pegando essas duas alcinhas do ponto alto, e fazer um picô aqui. Laço a minha agulha e venho fazer mais quatro pontos altos, tudo no mesmo vizinho aqui. Nois. Três e quatro. Então, essa, a, a, nossos leques e nosso biquezinho vai ser composto por quatro pontos altos. Faz um picô, mas o picô eu fecho com um ponto baixo. Só que a, o meu picô, eu faço apenas duas correntinhas, porque eu não quero ele tão bicudinho. E mais quatro pontos altos. Então, nesse próximo vezinho, eu introduzo a agulha dentro do espacinho dele e faço um ponto baixo, sem nenhuma correntinha de separação laço a minha agulha e vou voltar a repetir essa sequência de quatro pontos altos, ó. Então, venho nesse próximo vezinho faço quatro pontos altos. Dois, três e quatro. Aí, eu vou fazer meu picô. Picou, eu faço, subo duas correntinhas, volto aqui, pegar essas duas alcinhas aqui do ponto alto e fecho com ponto baixo essas duas correntinhas. Laço a minha agulha e volto no mesmo vizinho e completo meu, meu bico aqui fazendo mais quatro pontos altos, fazendo a outra metade dele. Eu venho por esse próximo vizinho, introduzo a agulha dentro dele aqui, já faço um ponto baixo e repito os quatro pontos altos com picô, mais quatro pontos altos: dois, três e quatro. Faço duas correntinhas, volto aqui, fecho com um ponto baixo, formando o picô e retorno no mesmo vizinho completar a outra metade do nosso bico, né? É quatro pontos altos aqui em cada um deles. Entre o picô e o outro, é quatro pontos altos. Feito os quatro pontos altos, venho nesse próximo vezinho e fecho com ponto baixo, laço a minha agulha e vou repetir formando assim, ó, esses biquinhos lindinhos. Olha que lindo que ele vai ficar. Então, é, é, vai ser bico, ponto baixo bico, ponto baixo. O nosso biquinho é quatro pontos altos, um picô e quatro pontos altos. E olha a belezinha que fica. Então, por isso que eu digo pra vocês se atentarem na carreira que tem que terminar em par, tá? Eu fiquei com 88 para fechar, porque senão aqui é terminar com um leques se terminar em ímpar. Aí não tem um, o não, não um Vzinho, pra, porque aqui a gente tem que finalizar com ponto baixo, né? Pra, pra dar nosso desenho, tá? Então é só isso mesmo que a gente tem que se atentar. Mas é super adaptável aqui, vocês viram que é super adaptávelzinho ali, vocês podem fazer como vocês preferirem. Então vamos lá, vou adiantar minha carreira e volto pra gente fechar e finalizar juntos o nosso trabalho. Voltei aqui pra gente fechar a carreira juntos. Olha que lindo que ficou, gente. Tô apaixonada nesse modelo. Vamos lá. Terminei meu último leque aqui, né? De quatro pontos altos. Um picô e quatro pontos altos. E olha que veio certinho, sobrou apenas um vizinho pra gente trabalhar o ponto baixo. Por isso da importância de trabalhar, de terminar em par os nossos vizinhos, tá, gente? E aqui eu venho. Fecho com um ponto baixo aqui, né? E venho nessa segunda correntinha que a gente subiu aqui. Fecho com um ponto baixíssimo nossa carreira aqui. Jogo aqui pra trás, ó. Meio. Faço uma correntinha para travar o fio. E já podemos arrematá-lo. Agora a gente vai virar o trabalho aqui. E aqui, gente, deixa eu virar para cá. Fica é melhor para mostrar para vocês. Aqui, essa laçadinha que a gente acabou de arrematar, a gente puxa por alguns fiozinhos aqui para trás pra gente. Arrematar ela, né? Eu puxo aqui, ó, essa alcinha pra trás. E vou escondendo entre alguns pontos aqui do ponto alto que a gente fez aqui no avesso. Eu vou passando por ela, caminhando com ela aqui algumas, em alguns. Deixa eu só cortar. Vou fazer o meu arremate e volto com vocês pra mostrar o final. Esse foi o resultado final do nosso passo a passo. Olha que perfeição que ele fica, gente. Espero que vocês tenham gostado dessa videoaula. Deixa nos comentários aqui qual, o que você achou desse lindo modelo. É, não se esquece, gente, de se inscrever no canal, tá bom, pessoal? Conto aí com vocês para ajudar o canal a crescer. Estamos quase chegando nos 10 mil inscritos, então eu conto com você para alcançar essa meta aí, gente. Então é isso, eu fico por aqui até o próximo passo.